conversar com o Marcelo Rocha, que ele é presidente da Federação de Bodyboard. Marcelo, tudo bom? Tudo bem. Fala um pouquinho pra gente aí desse campeonato que tá acontecendo hoje aqui na Praia do Pompeia. Nós estamos fazendo a abertura do circuito estadual profissional masculino e feminino, que é uma inovação, é a primeira vez que esse circuito acontece separadamente, sem os amadores, então todas as forças estão concentradas nos profissionais. E vai funcionar então em 3 etapas, né? Exatamente, são 3 etapas distribuídas pelo município de Vila Velha, né? Uma aqui no Pompeia, a outra no D2, que é um fundo de pedra, também aqui em Vila Velha, na Praia da Costa, e a última na Barra do Jucu, em dezembro. E tem uma grande novidade esse ano, que vocês estão aí acompanhando o Campeonato Mundial, vocês estão trazendo uma inovação hoje para esse ano, né? Exatamente, os competidores têm a oportunidade de participar de uma repescagem, ou seja, eles não perdem e vão embora para casa como era antigamente. Eles entram 2 a 3 vezes na água, fazem o somatório e os melhores avançam sempre para os rounds à frente. E eles gostam, cansam um pouquinho, mas vale o investimento do dinheiro, que as inscrições são altas. E tem mais chances de ganhar, né? Tem mais chances de ganhar, elimina o fator sorte, passam realmente os melhores, os mais constantes e os melhores. Falando aí de competidores, esse ano qual foi o número de inscritos? Foi uma surpresa boa pra gente, nós tínhamos a média de 20 a 24 no ano passado, chegamos a 48 no circuito profissional, mostrando que foi uma decisão acertada. Focar nos profissionais foi legal porque eles deram retorno e se inscreveram no evento. Hoje vocês estão aí com uma grande estrutura. A gente viu ali em cima todo o esquema de pontuação, de fiscais. Explica pra gente como é que funciona. O evento ele tem uma estrutura de julgamento online, interativo, o mundo inteiro acompanha as notas e tudo que acontece pela internet. Existe a transmissão pelo site da federação, www.febs.com.br. As notas, as imagens e os comentários, tudo passa para o público que está em casa e para quem está assistindo aqui também. Nogueira foi campeão do ano passado desse circuito e este ano está se preparando para entrar nas águas. E aí, Lucas, o que muda do ano passado para esse? Muita coisa, né? Tem mais profissionais aí na área, então realmente o evento ficou mais competitivo. A gente está numa batalha aí desde ontem bem forte, muitas baterias já disputadas e realmente cada ano o nível está mais alto. E você aprovou aí essa nova ideia de fazer a repescagem nesse campeonato? Com certeza, porque segue os padrões do circuito mundial, que eu estou competindo, estou como top do circuito. Então é muito bom para treinar para esse tipo de esse formato de competição, que é o formato original do circuito mundial, então foi ótimo eles terem implementado esse sistema. E representando as mulheres, ao meu lado, Dandara, que também é a primeira vez que está aqui no campeonato, né, Dandara? É, minha primeira vez como profissional, estreia, meu pico. Já competi antes na profissional, mas como profissional essa é a primeira vez. O nível é muito alto, aqui no estado principalmente temos as melhores das melhores, né? A dificuldade é sempre essa, o desafio é sempre esse, mas o mar, essas coisas a gente está sempre preparado para encarar. Primeira vez no campeonato, Breno Kilster. No profissional aqui no estado é a primeira vez, mas já competi outros campeonatos em amadores, mas o profissional aqui é a primeira vez, estou estreando. E qual é o maior desafio que você encontra dentro das águas competindo com profissionais que já são experientes? É a técnica deles, né, a noção de espaço e de onda que eu ainda não tenho, mas vou adquirindo com o tempo, né? A grande competidora do Espírito Santo que leva aí o nome em todas as competições pelo mundo, né, Neymar? E pra mim é um prazer estar aqui, né, abertura do estadual. Eu sempre participo das competições aqui no Espírito Santo. É uma forma de estar incentivando e uma forma de estar treinando também, estar no RIP para outras competições. Esse ano tem um grande diferencial que é a repescagem. Você aprovou aí essa novidade? Menina, eu até aprovei, porque agora eu passei em terceiro. Se fosse uma competição normal, se fosse um antigo esquema, eu teria já estado fora da competição. Então, é legal porque te dá uma nova oportunidade. Eu estou achando excelente a gente testar esse novo formato. Vamos ver se todas as meninas gostarem. E nem
Mara, qual que é o maior desafio? Porque hoje, de 48 competidores, apenas 8 são mulheres. Aí a expressão feminina ainda é muito pouca, né? É, a gente tem que incentivar mais a garotada, as meninas a entrarem nas escolinhas, sabe? Porque eu acho que o esporte é assim, é tanto pros dois públicos, né? Tanto pro masculino quanto pro feminino. Só que as meninas talvez tenham um pouco de medo, assim, porque ainda mais quando o mar tá grande, né? Frio. Então, a gente tem que fazer um trabalho. É, tem que fazer um trabalho junto às escolinhas para incentivar mais. Outra grande representante feminina do bodyboard capixaba é Joana Duarte. E aí, Joane, você aí tá na frente dessa etapa? Então, eu tô muito feliz, consegui passar pra semifinal. Meu primeiro ano como profissional, eu tô aí me destacando entre as 4 melhores do estado. E vamos nessa briga aí, se Deus quiser passar pra final e seja abençoado mais ainda ganhar o evento.